Vai, fala aí, hoje nós vamos gravar um bike check. Primeiramente, ela tá suja, calma aí. Scott Gamble. Scott Gamble. É 27, mas tem como tu botar 29. Que ela tem a regulagem aqui no. Tem a regulagem aqui no eixo. Olha pra caralho desse dia. Ela tá com a pintura. Ela tá com a pintura. Não é a original dela. Ela foi personalizada. Bora começar pela frente. Freio XTR. Chamando XTR. Dianteiro também, ó. XTR. Guidão Specialized. Qual é o nome da mesa, Thiago? Pau no seu cu. Como é que é? Fala aí. Pau no cu. Não, a mesa, cara. Eu não sei falar esse nome. É aço. Ah, aí. Answer. Esse é o nome da mesa. Answer. Caixa de Suspensão. direção. Vai falar com a Qual o nome da direção. mesa? Answer. Cadê a marca? Ele pintou, cara. Isso, é Ó, deixou escorrer a tinta, hein, Thiago? Shopee. Deixou escorrer a Isso é tinta. da Shopee, chefe. Não é detalhe não. É igual o parafuso de pintado de titânio. Ó, Suspensão. suspensão Fox 40. Vectory. 29. Aqui tem o bagulho a ar e aqui a compressão. Alta, baixa, retorno. Tudo. Compressão de alta e baixa, né? Embaixo, retorno. Aí, ó. Cubo dianteiro Hope Pro 2. Disco Ice-Tech. Aí tem umas viadagens aí, parafuso de titânio. Até na pinça XTR também. Esse bagulho aqui é pra ajudar a resfriar o freio. Que aro que é, ô Thiago? Aro Mob 29. Aí, isso aqui é loucura. Olha o espacinho que sobra. Aro Mob, pneu. Esqueci o nome disso aqui. Hilbe. Não sei se é isso mesmo. Bill, sei lá. Acho que é isso aí. Billy. Aí tá o. Deixa eu mandar do outro lado. Aí tá o modelo, ó. Bora aqui pro meio. Choque. Olins. Choque Olins 267, né? Isso. 267. Esse choque aqui é raridade, hein? Vamos filmar um pouco o detalhe. Para. Pros caras clonar teu choque aí. Aí, o link dessa bike é muito doido. Pé de vela Jan X0. Que pedal é esse aqui? XTR. Não, pedal. XTR, clipe, coroa. Essa marca aqui é da China, isso aqui eu acho. Corrente aqui, corrente. Corrente KMC, câmbio X0. X01. X01, o dono falou. K7 é X0 também? K7 é X0 também? Não, esse é o Pedra. É o cu no pau. Tiagra. Cubo traseiro. Como é que tá fazendo, cara? Nova Tech. É o dos novos, direito. Porra, eu levantei pra tu girar. Calma aí. Tá bom, cara. Vou enfiar o celular no raio. Canote. Thompson. Canote, banco, não sei que banco é não. Esse é 90. Deve ser modelo isso aí, sei lá. Aqui é o pé de vela X0, mesmo pedal. Freio, disco traseiro. A stack também, 203. Pneu traseiro. Uma pinça XTR, pneu traseiro é Specialized Butcher. É 2.60 esse pneu. Aro traseiro, mesmo da frente. Acho que foi isso aí. Acho que é a bike. Não sei qual. Cara, ninguém quer saber carro de direção não. Ah, o trocador. Trocador é X0, não. GX. Vamos filmar aqui. GX, manda lá um grau com a bike. Vai lá, papo reto, rápido. Vídeo é sem edição. Ela ficou bem justa a suspensão, tá ligado? Aqui, ó. Eu gosto da... Funfa essa Fox aí. Funfa essa Fox aí pra nós mostrar. Funcionamento da Fox. Vem. Tá regulada pra um mais pesado.